Boas pessoal, o meu nome é Pedro Gomes 108 e estamos aqui para fazer o unboxing dos HyperX Call 2. São os meus novos headsets, vou gravar com eles. Pronto, como vocês podem ver, isto tem, parece que é feito assim cabedal, mais ou menos, o arco. Cabedal napa. Então, os headsets são 7.1, tem micro que dá para tirar e meter. O que é que tem mais? Deixa cá ver. Dá para ligar por USB. O 7.1 é por USB. Dá para ligar, tem duas entradas de jack para portátil, para computador fixo, desculpem. Tem uma entrada só de jack para computador portátil, notebook. Então, pronto, é compatível com a PS4, com a Xbox One, com o PC, com o Mac, com o telemóvel, isso tudo. Então vamos começar a parte do unboxing. Vou começar aqui a tirar a fita cola, para começar. Pronto. A primeira parte está feita. Talvez não. Talvez se eu não estrago muito isto. Acho que é para ter... Não quero estragar muito isto. Pronto. A fita cola tirei. Não interessa. Já rasgou um bocadinho, mas não faz mal. Então vá, vamos começar a fazer aqui o unboxing. Unboxing disto. Isto rasgou aqui um bocadinho, mas ninguém soube. Então, vamos começar por tirar aqui a caixa. 5 segundos, isto é assim um bocadinho apertado. Como vocês podem ver, eu corro um bocadinho aqui na saída. Como vocês podem ver, aqui tem o logo da HyperX. Uma coisa muito fixe, muito bacana. Caixa, o resto da caixa é só assim. Pronto, tudo bem. HyperX, como vocês podem ver. Agora a abertura vai ser um bocadinho mais cortadinho, se calhar. Queria ver se não amolava muito. Mas pronto. Então, aqui na capa, porque eu estou agora a ver, tem aqui isto, que é a HyperX assinou, e está aqui alguns masticatórios a dizer que é bebida HyperX, a equipa da HyperX, e pronto, é basicamente só isso. Tem aqui as películas protetoras, manual de instrução, como vocês podem ver, tablet e os telemóveis. Espera, tablet e telemóveis. E pronto. Vocês podem ver, dá para ligar a consola, o comando da consola, e o Xbox tem que ter um emuladorzito, mais ou menos. E pronto. Agora, mais uma capa protetora dos headsets, como vocês podem ver. Vai para aqui. Então, a primeira coisa que eu tirei foi isto. Eu não sei bem para que isto serve. Vocês podem ver. Eu tenho de ver. Eu penso que isso é de tornar-se uma entrada de jack em duas, por exemplo. Duas. Aqui tem só uma. Aqui. Pronto. Vem para aqui. Então, o micro, os headsets, é importante. Terá bem aqui com uma coisa para tirar o ruído. Pronto, tipo um filtro. Vocês podem ver, é tipo caixa. Pronto. Aqui é os famosos fones. Vocês podem ver HyperX. Aqui tem um estilo cozido, parece que é cozido à mão, estas linhas. Vocês podem ver. Depois tem mais uma película protetora aqui no HyperX, coisa que eu vou tirar porque, pronto, eu não gosto. Acho que não gosto muito do reflexo que isto faz. Até fica melhorzinho assim, ó. E que estilo. Vou tirar também deste lado. Então, ficou assim, na boa. Agora, o micro deve ser para ligar. Está aqui uma tampinha, aqui. Não sei se vocês estão a conseguir ver, mas é aqui a tampinha. Não sei como é que isto vai tirar, sem partir. Pronto, já vi como é que se... Não é assim. Pronto, é assim. Tampinha, tirou do sítio, vai para a caixa. Micro. Então, isto é assim de esquerda. Micro. É assim, pessoal. Vocês aqui fazem assim. Olha lá, que isto está a dar muito jeito. Fazem assim. E pronto, assim, micro. Vocês podem ver, isto está para meter para lá, etc. Pronto, uma boa coisa. Isto pesa para aí umas 300 gramas. Fora de tretas, isto já caiu. Que é uma coisa que não havia ter acontecido. Então, temos de fazer um bocadinho mais força. Pronto, agora está bom. Vocês podem ver, entrada de jack, fundamental, para ligar o notebook.
Mais umas almofadas extras, sem ser destas, que estas devem dar para tirar, mas eu agora vou tirar porque, pronto, para não estragar e tentar fazer isto o mais rápido possível. Pronto. Vai aqui para a caixa. Isto vem aqui para o lado. Eu estou de robe, sim. Se vocês perguntarem, isto é um robe. Sim, porque já são 9h37 da noite. Como vocês podem ver, não estou a mentir, está aqui a dizer. Se calhar não está a focar bem, mas paciência. Então, isto tem aqui uma tampinha que eu tirei da caixa. Isto é o que é. Deixa eu cá ver o que é que isto é. Cheira uma bolsa. Isso é uma bolsa. Isto é a bolsa das HyperX. Está aqui a dizer HyperX. Aqui. Para vocês bem que é de chinocas. Estão a ver? Isto não é de chinocas. Penso que pode ser lá fabricado, mas não interessa. Aqui é o 7.1. Eu penso que a entrada de jack disto está aqui. Não é? Se os cabos saírem de baixo, isto deve ser carregado. Suportar o peso, talvez não. Sim. Penso que esta entrada de jack mete aqui. Assim. Com muito jeitinho. Isto é um modo para meter na roupa. E aqui é o cabo do USB para ligarem em qualquer orifício que vocês tenham. Não, estou a brincar mesmo no computador, na parte do USB. Quando tenho que me apertar, estou a mostrar-vos. Pronto. E penso que é só isto. Pronto, é só isto. O unboxing. Isto é as almofadas. Isto é as suplentes, pronto. Eu acho que vou deixar as que estão. São porreiras, parecem ser porreiras. Deixa eu ver logo que se vê. Então, isto talvez seja aqui um bocado de metal, não sei. Como vocês podem ver, estava a dizer que isto era pele, mais ou menos. O arco, não é bem pele, mas passa a ser. Isto, em princípio, deve ser bastante confortável. Eu curto este tipo de headsets, deste cabo também, que podem-se dobrar à vontade, nunca ficam marcados, como vocês veem. E pronto, pessoal. Este é o unboxing dos meus novos headsets, por isso vocês agora devem ver melhorias de som, em princípio. E bem, pessoal, é isto, o unboxing 7.1, como vocês podem ver. Eu não tenho muito jeito para fazer isto, também foi a minha primeira vez, por isso. Se vocês gostaram do vídeo, deixem o vosso like, comentem sobre o que acharam destes novos headsets e digam-me dicas sobre eles, para melhorias de áudio e tudo. Vocês sabem estas cenas. O que é que eu posso dizer mais? Os headsets bacanas, sim. Deixem comentar, subscrevam-se no canal e se vocês querem ver mais unboxings das cenas que eu vou comprar futuramente, é deixar o like mesmo e continuar a seguir o meu canal. Daqui como vocês é Pedro Gomes 78 e vejo-vos na próxima HyperX Cloud 2. Fiquem bem.